céu, subindo, hein, galera? Fica olhando aqui. Já chegamos. Bora. Ó, tentaram nele, eu acho. Tá aqui ainda, tá aqui ainda. Vamos pegar o Punk. Viemos aqui fazer esse vídeo. Quer ser husky? Primeiro. Nem saiu do lugar. Nem saiu do lugar. Eu também vou gravar daqui mesmo, só. Pegamos um pudim vermelho hoje, só que a gente não gravou. Oi, doguinho, tudo bem? Tudo certo? Aí dentro da máquina, deve ser meio chato ficar parado. Eita, mano, vamos. Vai, pega. Aí o rosquinhozinho ali atrapalhou, você viu? Caraca, galera! Rosquinho ali atrapalhou. Cara, você vai tirar esse rosque daqui. Boa ideia! Cara, você vai ser um bom amigo. Se você sair daí. Melhorou, eu acho. Ó, melhorou. Tá mais soltinho. Vamos tentar tirar ele dali. Talvez a gente até pegue ele. Vou mudar de ângulo aqui, tá, galera? Mudei de ângulo. Mudei. Vou ficar daqui. Eu vou gravar ali do buraco ali. Porque também é bem legal ver a garça aí. Opa. Esse ângulo aqui é muito diferente. Parece que esse vai cair em cima da gente. Ai, imagina se o bicho cair aqui. Deixa eu subir aqui. Ah, pega. Vamos lá, amiga. Vai pegar. Vai estar gravando daqui. Se não pegar, eu não sei o que que eu faço. Nus! Oi, amiguinho, tudo bem? Vou lá. Tchau. Voltei. Vai. Tira esse cachorrinho daqui. Se lá, tira os bichos. Caramba, daqui de cima, dá pra ver um ângulo bom. De onde tá a garra? Uai. Os amigos do Ti estão te esperando. Ah! Nossa, que é isso? Você viu isso? Vocês estão vendo a minha visão, hein, galera? É muito. Meu Deus do céu. Gente. Meu coração tá acelerado. Ai, que saco. Vou parar agora pra ver. Vou tentar paradinha. Não dá. Tem que tentar encaixar aqui. Deixa eu tentar tirar aquele cinza de lá. Tira aquele husky. Aquilo ali é um husky. Vamos pro nosso canal. Au! Amigos do Ti. Vai, anda. Manda agora, vai pra. Isso. Faz o que ela tá mandando. Travou? Como assim travou no rabo? Travou no rabo do bicho ali, do huskyzinho ali. Você não viu que durou 2 segundos? Nossa, não. Galera. Aí, travou no rabo do bicho. Travou. Como assim travou no rabo do bicho? Tem que travar no pug. No pug, não no rabo do husky ali. Husky do mal. Como assim? Tá travando e nem tá encostando no bicho direito, acredita? Só quer travar sem fim? Ou é garra louca? Vou nem ver. Ah, só temos mais uma chance. Não vai dar pra pegar ele hoje. Tem um bichinho ali da Peg Machine. Já viu? Nossa, quase. Faz de conta que eu tô jogando isso. Galera, nós já voltamos à gravação. Corre, senão alguém vai lá. Eu não vou deixar. Eu vou ficar olhando. Corre. Respira.
Peguei! Quem me der? Lobinho esperando. Ficar aqui esperando. Tem gente jogando lá também. Nossa, foi quase, vocês viram? Galera, eu vou pegar ele. Vou pegar. Voltamos à gravação da garra. Tentando pegar o Husky. Não, Buggy. Travou. Por que você não veio? Tava travado. Gente, vocês viram que travou? Ele não veio. Garra, por favor, garra. Não escorrega. Travou. Falei. E aí, o que você trouxe de Páscoa pra mim? Trouxe de um ovinho? Não, hoje não deu. Ah, você só tá fantasiado, né? Aham. Uhum. Vamos ali naquele cachorrinho. Cachorrinha? Pode ser. Eu acho que não dá. Será? Daí você me grava? Grava eu, o lobinho, jogando? Sim. E eu já... Você quer no qual? Resquizinho aí, vai. Tenta. A gente já pegou o mais importante mesmo. Agora grava eu. Vou naquele cachorrinho cinza aí. Deixa eu lá. Mais pra trás. Eu acho que aqui, galera. Vou descendo. 3, 2, 1. Mas... Ih, não deu. Ai. Vocês viram isso? Gente, vou ficar aqui, ó. Não dá aquela. Olha que legal, galera! Vocês viram a visão da guerra! Será que é legal ter a sensação? É muito legal aqui dentro do buraquinho, tudo bem! É o lobinho! Vou até sair daqui, ó! Fica... Pegou? Ele é pesado. Muito estranho pra um husky. Agora eu só vou ficar olhando mesmo. Tenta aquele, esse aí, ó. Esse cinza aí. Tudo bem, seu favorito. Eu tava esperando muito por você. Pegou. E? Posso tentar? Por favor. Mas a última chance, deixa pro lobinho. Galerinha ali. Acho que é a cama. No cinza? Qual? Que é o cachorrinho cinza. Qual é esse? Esse aqui? Pequenininho aqui, ó. Qual esse? Pra cá, mais pra cá. Ele tá com a barriguinha branca ali, ó. Onde? Esse? Na sua frente, com a barriguinha branca pra cima. Mais pra trás, vai. Mais pra trás. Agora pra... Ah, acho que tá bom aí. Ah, então. Boa sorte! Quase! Nossa, tem mais tenta dois. Tenta nele de novo. Tá bom, vai. Aqui? Deixa eu ver. Mais pra trás, né? Mais pra lá, né? Pro fundo aí. Eu acho que deixa eu ver, eu acho que deu. Agora eu acho que deu. Deu um tap aqui, ó. Quase. Tá na beirinha. Mas é a última chance. Vou deixar aqui pra nossa amiguinha. Ó, tá aqui na beirinha do buraco aqui, ó. Espera, para. Fica esperando aqui embaixo. Deixa eu ver a visão. Pegando o ursinho. Pegamos. É. Galera, um dia talvez a gente tenha que pegar ele, né? Então vamos deixar ele para outro dia, né? Porque esse aqui já foi demais. Galera, e esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dê um like, se inscreva no canal. Até os próximos vídeos e aventuras dos amigos do Ti.